máximo. Mas agora isso não era mais a realidade. Ameaçado por Jezabel, ele tinha fugido, deixado o seu ministério, deixado o seu chamado. Isso não era mais uma realidade na vida do profeta. Isso era justificativa dele, ele tentando auto-justificar diante de Deus. A segunda palavra que revela esse momento de frustração de Elias é quando ele diz: eu fiquei só. Ainda usando Felipe Grande, ele disse que quando Elias disse que estava só, ele estava exagerando na sua importância. É como se tudo dependesse do profeta e não de Deus. Elias se sente insubstituível, mas o que ele não sabia é que existia 7 mil que não tinham se dobrado diante de Baal, e a sua boca não tinha beijado. Elias, a resposta de Deus para Elias vem logo em seguida às suas argumentações. Nesse momento que Deus mostra para Elias que Deus é mais do que a sua justificativa, que Deus é mais do que a sua frustração. Essas desculpas dele são desculpas que onde ele procura se justificar. E agora eu coloquei como um terceiro ponto, que são as respostas de Deus para a vida deste profeta. E a resposta de Deus, nesse terceiro ponto, revela que Deus cuida de fato de nós. Se você olhar no capítulo 15, do versículo 15 ao 18, você vê que as respostas, que as palavras do Senhor para este profeta são palavras que revelam o cuidado de Deus, o amor e o carinho de Deus, mesmo diante daquele profeta frustrado, decepcionado, angustiado. E eu gostaria de compartilhar com você alguma dessas respostas de Deus. Nesse diálogo de Deus com Elias, Elias expressa zelo, Elias mostra que desejava que a palavra do Senhor fosse obedecida. Agora, uma coisa que Elias não esperava era que a graça e a misericórdia de Deus se manifestassem em favor de muitos daqueles de Israel. E a resposta de Deus para Elias é assim: Elias, vai, volta o teu caminho para Damasco. A resposta de Deus para Elias aqui é que ele volte à sua atividade de profeta. A resposta de Deus é para que Elias volte às suas atividades, para que Elias entenda o vento, as ações que acontecem. Nesse momento que Elias conversa com Deus, Deus está mostrando para Elias que de fato ele o ama e tem cuidado dele. E Deus diz: olha, volta ao teu caminho. Ou seja, Deus está dizendo: volta à tua tarefa, volta para o teu ministério, assume a tua posição, volta para o lugar em que eu te coloquei. Olha só a resposta de Deus. Olha como que Deus o ama, quanto que Deus trata ele com carinho. Então Deus não é, eu vejo aqui, eu faço uma ilustração, Deus não é um empregador enfurecido que quer ficar livre do seu empregado, nem mesmo aquele chefe que quer demitir seu funcionário, mas é um Deus amoroso que, segundo a sua graça e misericórdia, coloca o seu servo de novo no seu posto de trabalho. Deus não expulsa, Deus não o demite, mas pelo contrário, as respostas de Deus, a palavra de Deus para a vida de Elias, é que ele tome novamente aquela posição de profeta, que ele volte ao campo, à cena de trabalho, e volte a exercer seu ministério, mesmo Deus sabendo que ele estava em vão tentando justificar, frustrado diante de Deus. O Senhor diz: volta o teu caminho, ou volta ao caminho de Damasco, ou seja, volta para a cena da ação, volta a exercer o teu ministério, volta a fazer o trabalho que precisa ser feito como um profeta do Senhor. A outra resposta de Deus que eu entendo aqui é que Deus nem sempre age instantaneamente e na hora que nós queremos. Observe que quando Deus fala para Elias para ele voltar à cena da ação, para voltar a fazer o seu ministério, Deus diz: olha, eu tenho algo a fazer, eu vou substituir o rei de Israel, vou substituir o rei da Síria e também vou substituir você, porque eu já tenho um profeta no seu lugar, mas continue fazendo aquilo que eu te chamei. O que Deus mostra para Elias aqui, que Deus não age na hora que ele quer e como ele quer. Deus mostra para Elias, o que Deus fala para Elias, o que ele vai fazer, isso acontece posteriormente. O que Elias queria é que Deus respondesse na hora e na maneira dele e do jeito dele. É isso que Elias não compreende, os projetos de Deus. Ele diz: não, fique tranquilo, Elias, eu sei o que eu estou fazendo. Para cada um, para o lugar de Acabe eu já tenho um rei, para a Síria que tem afligido Israel também eu tenho um rei. Ou seja, eu estou cuidando de tudo, eu sei o que eu estou fazendo. Então fique tranquilo, não se desespere, que eu sei para onde eu estou conduzindo as coisas. As respostas, as ações não acontecem como Elias quer. Eu gostaria de usar aqui as palavras do Dr. Eber Campos, quando ele diz assim no seu livro Ser de Deus: Deus age de maneira ordinária, direta e indiretamente, até mesmo intervém de modo especial na vida dos seres humanos que os criou, especialmente na vida daqueles os quais têm uma relação pactual. As ações de Deus em nossas vidas ocorrem sempre, no tempo exato, na hora certa de Deus. Elias
não compreenderam isso, eles não compreenderam os planos e os projetos de Deus, eles não conseguem interpretar que Deus age na história e por meio da história. E Elias, agora, ouvindo aquelas palavras do Senhor, depois de Deus pedir para que ele volte à sinalização, Deus começa a dizer para ele: Elias, está tudo arquitetado, já está tudo organizado, não se desespere. Deus nem sempre nos responde na hora que nós queremos e como nós queremos. Elias queria que toda a casa de Acabe se sujeitasse a Deus, obedecesse a palavra do Senhor, se curvasse diante do Senhor. Mas Deus sabia o que era necessário. Deus sabia o que ele tinha que fazer. Então eu gostaria de fazer aqui os três resumos dessas cenas que eu transmiti para você. Três coisas que eu aprendo nessa narrativa que demonstra o cuidado de Deus na vida do profeta Elias. Primeiro, Deus está presente quando ele está debaixo do zimbro, alimentando, cuidando do profeta debaixo daquele zimbro. Deus está presente no diálogo, na manifestação do monte. Deus está presente quando determina novas tarefas para o profeta. Todas essas ações, essas ações que resumem essa narrativa, demonstram quanto que o cuidado de Deus se revela na vida desse profeta que está frustrado, que está decepcionado. Estamos sujeitos, assim como Elias, temos as mesmas paixões, pois durante a nossa caminhada cristã, às vezes somos tomados por sentimento, por causa do nosso pecado, por causa do nosso, né, da nossa vida pecaminosa. Às vezes nós estamos sujeitos, assim como Elias, a ter nossas expectativas frustradas. Estamos sujeitos nessa caminhada cristã ser decepcionados, esperarmos que Deus faça algo dentro das nossas expectativas. Nós projetamos as nossas vidas e muitas vezes não nos perguntamos para Deus quais são os seus planos, quais são os seus projetos, e de repente nós temos essa expectativa frustrada e perdemos a confiança em Deus, assim como aconteceu com Elias. E eu gostaria aqui, diante disso, de fazer quatro aplicações desse texto para a sua vida. Primeiro, assegure que Deus governa e controla todas as coisas. Como? Confie na palavra do Senhor como regra e prática para a sua vida, submetendo a vontade de Deus aos seus propósitos. Ou seja, assegure de que Deus é soberano, que Ele controla, que Ele governa e controla todas as coisas, e Ele sabe exatamente o que Ele está fazendo na sua vida. Por mais que as suas expectativas no momento sejam frustradas, você vai entender que os planos de Deus podem ser bem maiores para você. Entenda os projetos e os planos de Deus. Esteja seguro de que Deus governa e controla todas as coisas. Segundo, como um Deus pessoal, Ele está presente em cada detalhe da sua vida, nos dando graça para vencer, trabalhando no nosso coração naqueles momentos de tristeza. Pode ficar tranquilo, que Deus não está alheio àquilo que acontece na nossa vida. Os mínimos detalhes da nossa vida, Deus está presente. Cada momento, governando, controlando todas as coisas. Então, esteja seguro que Deus é um Deus transcendente que está no céu, mas é um Deus imanente que está presente no nosso coração, guiando a nossa vida, governando a nossa vida. Portanto, devemos descansar nele e confiar em sua palavra. Também, eu aprendo aqui que muitas das vezes Deus não age da nossa forma, mas da forma dele. Aprenda a aceitar a forma de Deus e não a sua forma. Aprenda a confiar naquilo que Deus tem dito na sua palavra. Confie na palavra do Senhor e não nas suas próprias expectativas, nos seus próprios medos, nos seus próprios projetos. Percebemos que é seguro, diante de qualquer problema, recorrer sempre à palavra do Senhor. Não tentar fugir diante da circunstância, não procurar auto-justificação. Se o cuidado de Deus realmente se revela nas frustrações humanas, Deus diariamente vai estar nos orientando através da sua palavra, para que nós não venhamos tomar decisões precipitadas, para que nós não venhamos tomar decisões baseadas em nossas emoções. Por algum momento, Elias esqueceu que a palavra do Senhor era digna de confiança. Mas Deus, pela sua bondade e misericórdia, restaura a força daquele profeta. Portanto, devemos confiar e descansar nele, que é Senhor soberano sobre qualquer circunstância das nossas vidas. Então, aprenda a confiar e descansar no Senhor. Ele sabe para onde está te conduzindo. Ele sabe o que está fazendo na sua vida. Ele sabe, de fato, no final, o que é que vai dar isso. Eu convido você a ficar em pé e orar comigo. Nessa oração, gostaria de orar por você nesse sentido. Que Deus, Ele venha nos orientar através da sua palavra, para que nós não venhamos tomar decisões precipitadas em nossa vida, para que nós não procuramos auto-justificar diante de Deus, mas que possamos nos submeter e nos curvar diante da sua palavra, diante da sua vontade, e saber que a vontade dele é a melhor para a nossa vida. Soberano Deus e Eterno Pai, estamos aqui, Deus, diante da tua palavra,
diante daquilo que nos diz a toda a Escritura, Pai. Deus, somos pecadores, somos falhos, assim como o profeta, mas nós cremos na Tua graça, na Tua misericórdia, no Teu amor. E muitas vezes, Deus, dentro dessa jornada cristã e de servir, nós temos a nossa expectativa frustrada e muitas vezes queremos auto-justificar. Mas Deus, abre o meu coração, abre o coração dos Teus filhos, da Tua igreja nesse momento, para compreender os planos e os projetos do Senhor, para se submeter à Tua palavra e à Tua verdade, para que possamos confiar no Senhor, confiar que a Tua palavra é poderosa, genuína, é verdadeira, e que o Senhor sabe o que está fazendo na nossa vida, e que muitas das vezes, Deus, nós procuramos uma resposta onde não há, ou queremos uma resposta instantânea, mas nos ensinas a descansar e confiar no Senhor através da Tua Santa Palavra. É no nome de Jesus que eu oro. Agradeço. Que Deus em Cristo Jesus abençoe.